Prepare-se para embarcar em uma nova jornada épica. O mundo de Rabezote acaba de ser lançado e está pronto para ser explorado. Enfrente desafios incríveis, crie estratégias poderosas e conquiste o topo. Você está pronto para se tornar uma lenda? Junte-se a nós agora em Rabezote. Não, vai dar bom, vai dar bom, vai dar bom, vai, vai, vai. Ui! Meu Deus! Aqui a macaca vai entrar. Uau! Ai! Lagou! Passa! Pera, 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 pera! Puxa esse ar! Sumo, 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 eu fiz o sumo, faz o sumo! Faz o sumo! Mano, puxa esse ar e vai te ring, velho. Vai morrer, vai morrer. Não tira o tomovita, mano. Pelo amor de Deus! Tá morrendo, mano. Não aguenta. Tá morrendo, cara. Aguenta. Saiu. Cara, tancou demais, irmão. Mano, tancou demais. Que é isso, irmão? Jogou muito. Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Time Blackjack está com um novo sorteio especial de um Falcon Road Tier 5 no servidor de Libertabra. Me derrubaram aqui, ó! Você casa pra te falar se vale a pena ou não. Se você for de Libra, não vale a pena, mas se você me acertou... Morreu! Nossa! Morreu, sai da box! O que aconteceu, velho? Vem pro seu, Dudu, Volta aqui, Dudu. Cara, você tá rindo, né? Não, ele não caiu. Ele não caiu? Ele não caiu, ele morreu mesmo. É, tá bom. Hello, it's me. Agarrem esse puto moço. Ai, morri de hecho, güey. Me morri de hecho, güey. E vai pro abate. Ih, meu parceiro. Ei! Mais um pro matador, hein? Mais um pro matador, hein? Esse aí deslizou igual o surfista, mano. Foi. Ha ha ha!
Onde é que eu mano? Onde é que eu mas o sequestrado, velho! Foi sequestrado! Mais um, mano! Mais um sequestrado, velho! O cara foi sequestrado, velho! Caralho, o maluco é brabo! Porra! Mano, tu é um guerreiro! Se tu vier aqui, eu boto do meu lado aqui, sentado aqui todo o programa aqui pra falar sobre isso aí. Porque tu é um cara... Tu é um mito! É um mito! Não sei se esse Draco é o Draco lá... Entendeu a piada? Tu entendeu a piada, viado? Ixi, vou matá-lo. Ixi, mano. Morreu. Morreu, velho. Matei o cara sem matar o cara. Eu matei o cara sem matar o cara. Meu Deus. Agora pro sul. Tem que ter, irmão. PA tem que ter. Vou cair! Ah! Porra, viado. Tomei HS. Nasceu bicho. Porra. Caralho, viado. Porra, viado. Aí desanima, né? Tô triste. Tô triste. Não tô feliz. E aí, viu? Olha. Olha. Eu bati na trave. Agora eu troco. Agora eu troco. Ai, o seu, porra. Oxi. Vai tu. Porra, mano. Vai tomando butico, pô. 2AD aí, mano. Caraca. Porra, velho. Aí, rapaziada. Meu irmão. Os caras já tá lá no TS lá, de forma que o TS entra quem quer. Calma. Ai, morreu. Ai, mano, que cara horroroso, velho. Que cara horroroso, mano. O pior player da história. Ele morreu pra bicho, cara. Beleza, eu tenho obrigação de te curar. Então, pessoal, a monetização do canal ainda não voltou, então quem puder dar aquela força de mandar aquele pix, ajuda muito, tá bom? Um abraço. Silhouettes of you are like a taunt. Never really.